lay dead. Will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my... E aí galera, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o Vinícius aqui do canal Fusca na Foto. Dá uma olhadinha na aba vídeos, na aba playlists pra conferir um pouco do nosso conteúdo. Eu tenho certeza que se você é fusqueiro aí, você vai curtir. Tem muita matéria legal, muito vídeo legal. A gente faz cobertura de encontros e eventos. Também tem as matérias de projetos especiais como esse aqui. E tem os meus projetos pessoais também, que tem as playlists pra vocês no Gol BX84 Sonic. Tem um Baja 73, o Martinho. E o fofinho Fusca 96 Itamar também, que vocês podem conferir em detalhes aí. Então já se inscreve aí no canal, dá uma força pra gente, ativa o sininho pra ser notificado sempre que o vídeo novo for ao ar, deixa também um like, um comentário, uma sugestão, e não deixa de interagir com o Fusca na Foto também nas redes sociais, que além aqui do canal no YouTube, a gente também tem a página no Instagram e no Facebook, que faz um conteúdo geralmente bem legal lá pra vocês. Hoje a gente vai apresentar um Fusca bem legal, 1974, azulzão, que me chamou muita atenção, acho que foi num evento ali em Atibaia. Eu olhei e falei, meu, que combinação linda, eu adoro azul, eu sou suspeito pra falar, mas eu vou deixar o dono apresentar. Cola aqui, Jefferson, e aí? Beleza? Bem, tranquilo? Prazerzão conhecer você. Oh, imagina, eu que agradeço aí a oportunidade de mostrar o projetão. Isso aí. Da hora. O meu Fusca 74, azul. Eu pintei ele do azul do Sandero, né? 2013 certo. Em diante. É uma cor que a gente tava comentando que você vê no carro, não te chama atenção, mas no Fusca fica lindo por causa do contraste com os cromados, né? As linhas do carro, o cromado. Fica muito parece lindo. Que não é o mesmo azul. A mesma cor, né? É isso aí. E conta um pouco pra gente como começou sua paixão por Fuscas até chegar nesse exemplar aqui. A paixão acho que já desde pequeno, né? Não tem jeito. Aprendi, meu pai tinha uma Brasília, aprendi Brasília e Fusca, dirigia quando era pequeno e sempre tive vontade de ter. É. Até quando chegou o momento, fui lá, comprei o Fusca, não era nada como está hoje. Desmontei, fiz ele, a primeira vez eu fiz ele num azul mais escuro. Certo. Aí passou um ano e meio, dois anos, começou a aparecer umas coisas, eu resolvi fazer ele de novo, né, melhorar a pintura. Aí no meio tempo eu falei, acho que tá muito escuro, vou jogar outro azul, aí veio na cabeça esse azul. E aí eu coloquei esse azul. Legal. Aí mudei a configuração dele tudo de novo. Roda, cor, aí mudei tudo de Nunca novo. Nunca para, né? Não. Tem planos pra mudar de novo ou não? Assim agradou? Não, não, não. Só colocar só uns mimos, uns detalhes, mas mexendo, mexe mais não. E agora curtir, né? Já curti, lógico. Você já tá curtindo, né? A gente tava até falando que você foi pra Pomerode, tá fazendo, pegando mais estrada, curtindo o rolezão, né? Agora é só curtir. Ah, na estrada é bom demais, gastar, né? Dinheiro agora só com gasolina e álcool. E já gasto, né? Porque tá complicado. A gente tava até falando, depois a gente vai falar em detalhes do motor, mas ele, né, tá com 1.6 álcool, com comandinho e tal. E antes a gente não sentia no bolso o álcool, né? Agora voltar pro 1.300, 1.500, andar só na maciota. Carburador só 190, tá bom demais. O importante é chegar, né? É, com certeza. Legal, vamos mostrar os detalhes do projeto que é bem especial pra vocês aí. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back. Jefferson, então vamos mostrar os detalhes do carro. Então, primeira coisa que a gente já mostrou aqui, né? Já falou. A pintura nesse azul. É um azul muito chamativo, ele não é nem tão escuro nem tão claro, e apesar de ser metálico, ele não é tão moderno. Eu me lembro, não sei se você vai lembrar, tem umas variantes que saíram com um azul meio que metálico semelhante a esse aqui, em 70 e poucos e tal. Então por isso que é uma cor bonita, e é como a gente falou, os cromados dão um toque diferente, né? Sobressai em cima da cor, dá esse contraste bem legal. E com essas rodas, então já vamos falar desse xodó aqui. Conta um pouco desse jogo de roda, como que apareceu. Não tinha essas rodas, né, quando você comprou. Eu e muita gente, não é diferente, era vontade danada de comprar essas Amps aí. Sonho de consumo era ter Amp. E
Mas era até um sonho distante. Meio caro, né? Quando eu achei essas rodas, um anúncio na internet, que era lá do Rio de Janeiro. Certo. Aí eu nem botei fé, né? Rio de Janeiro, tô aqui, não dá. Aí, um dia encucado, decidi ligar pro cara. Aí o cara falou, é, só me pagar, a transportadora envia. Eu fiquei naquela, não, demorou uns 2, 3 dias, ainda liguei pra ele. Eu falei, você topa dividir o caminho, 300 km pra cada? Aí o cara topou, aí eu fui pro Rio de Janeiro e busquei essas rodas lá no Rio de Janeiro. Caraca, então veio de longe. De longe, E você pagou um preço legal e com pneus, você tava falando. Hoje em dia os preços estão absurdos, né? Pô. Naquela época já não tava fácil, mas ainda você pegou no pressão. Hoje, quem tem não vende, quem tem é pra vender um valor que... É um Fusca. Cada um põe seu preço, né? Aí, não, Fusca. E as rodas são lindas demais. Elas são 17, acho que tá lá 7, né? Não, se eu não me engano, tá lá 6? 7, né? 17 tá lá 7 nas 4 rodas. Que pneu que tá usando aí? Aqui é 195/40. Na frente aqui, né? E na traseira? Na traseira é 195/45. Um pouquinho 17. Mais alto, né? Também. É. Fica legal pra caramba, meu. Essas rodas são lindas. O desenho é lindo e ela preenche. Você não precisa baixar tanto o carro que ele já dá uma posição mais, né? Uma preenchida legal, né? Na traseira, isso e de mesmo. Suspensão, o que que tem? A dianteira é só catraca dupla. Certo. Tem manga ainda, não tem nada. Atrás tem facão regulável. Ah, legal. Então você já dá um ajustezinho conforme você precisa aí, né? Na frente tá original, né? Só com a catraca. E ele é pivô, né? Ou ele é luxamento? Porque ele é 1300 original? Ele tá pivô, eu adaptei. Ah, tá. É. Como assim, no começo de montar era leigo demais. Não entendia tanto, aí né? Achava que por ser pivô, ser do mais moderno, era melhor. Seria melhor. Aí quando eu coloquei, ela falou, não, mas baixo anda com o bichamento. É, pra andar baixo o bichamento agora vai ficar, agora deixa. Porque originalmente ele é 1300. Ele é 1300 documento. Ah, legal, um fusquinha, né? É. Show. É, então aqui na parte da frente, bastante original, para-choquinho padrão original, tal, tá bem no estilão, o retrovisor raquetinha. Esse estribo é da Emp? É da Emp. Show de bola também, você vê o frisão largo, fica bem bonito, né? Hoje também tá absurdo de caro, né? Um acessório muito legal, mas tá pesado de caro. É, o bom que eu comecei a montar ele... Ainda... Começo da pandemia, tava estourando a pandemia. Ainda dava pra comprar as coisas, né? Peguei muito preço bom, que hoje já... Mudou com o dólar depois da pandemia, tá tudo difícil, né? Aqui um outro charme pra curtir também, é muito louco, né? O teto solar da Hagway do Adriano lá, né? Que é um charme também à parte, que o carro... Hoje a gente veio e falou, puta, vai estar nublado, mas tá ensolarado, dá pra curtir o tetão, né? Ué, quando eu também conheci o teto, foi na cabeça, falei, um dia eu vou pôr. E graças a Deus, consegui... Deu certo aí. Ah, é. É uma facilidade também, né? A gente... Pra parcelar, pra coisar. Então, uma pessoa fazendo esforço, ele consegue. Você aperta aqui, aperta ali, você consegue fazer, né? Fácil nada vem. Fácil nada vem. Vamos lá, vamos aqui pra traseira. É, então, ele tá com as lanternas do Fuscão, né? Como se fosse o Fuscão, com o refletor aqui também, que eu acho bem charmoso, bem legal. Abre o motor aí pra gente mostrar. Conta pra gente o que tem de mecânica aí. Então, 1600 é original. Certo. Só coloquei um comandinho... Um W100. Tá. É, ele é feito no álcool. Legal. Os dois Solex 32, né? Solex 32. E aí tem os detalhes mais estéticos aí, né? No caso, então, você colocou as cornetinhas, que eu acho bem charmoso isso, também. Isso. Com a telinha ali, né? Pra não cair nada ali pra dentro, né? O cara que fez a regulagem dos carburadores foi até o F-Max lá. O Fernando F-Max, que regulou os carburadores pra mim. E o resto é só estética. Aí as polias de alumínio, com esticador, né? As latinhas cromadas. Isso aqui, essa pintura, é aquela pintura hidrográfica? De banho de... É isso. Legal, você submerge ela, né? Bem legal, dá um acabamento bem legal, imitando fibra de carbono, né? O alternador cromado ali, a latinha atrás também, o respiro aqui também de alumínio. Tem os detalhezinhos bem charmosos aí. E de escape, eu vi que ele tem um ronco bem legal. O que que tem de escapamento? Meu, é um direto. É como se fosse o Itamar, né? Certo. Mas direto. Ah, tem... tá sem catalisador. Catalisador e duas ponteiras no final. Ah, legal. É barulho bem mesmo. Bonito. Depois a gente vai deixar o ronquinho aí, que o ronco do bicho é bruto. É, faz o barulho. Legal. Entra ali pelo seu lado, que eu vou entrar pelo lado do passageiro. Vou mostrar a interna aqui. Então vamos lá. Aqui primeiro, um acessório que me chamou muita atenção, que é bem raro, aqui essa almofada, né, que é bem legal, que já veio com ela ou você que garimpou e achou? Eu também achei através de um colega que colocou no dele, aí eu vi e falei, puta, negócio diferente que não tem,
Que é tipo de variante, isso aqui, né? Ah, tá, nas, tá, tem sabe. Nas variantes que tem isso, sim, né? Sim, sim. Falei, puta que legal. Aí fui, comprei isso pra mim. E é um acabamento bem legal, né? Bem combina legal. Com o estofado, né? Aqui no caso. É, o mesmo desenho, né? Como mesmo desenho. Legal. Os bancos, eles são originais ou não? Não. O banco foi feito também no couro. Ah. É feito no couro. Mas é modelo, uma estrutura quem... original ou não? Eu acho que é mais moderna, né? É do Gol. Ah, tá, é legal. Gol. Mas fez um acabamento bem legal, isso. Quadradinho aqui, né? Foi ficou o Adriano bem... que fez pra mim esses bancos. Ah, ele que fez, legal. O Adriano show que fez. De bola. É, o volante é aquele tá com cálice, né? Tá com cálice. Que também eu, é bem estiloso aí, né? Eu acho a interna mais bonita. É um cada charme, um tem né? seu gosto, eu acho que é a retrô, a do 72, sim. Jacarandá, esse banco Gomo é pra mim é um. É uma duro. Combinação legal, né? Aí eu fiz. Desse jeito, não é do ano do carro, que eu acho, né, que o banco, sim. Tu fala que é Procar, a canoazinha aqui no volante, sei, sei. Dizem que é do 74, né? Já é mais moderno. Então, né? Mas eu falei, não, eu quero essa combinação. Eu quero, meu não, jeito é legal, esse jeito. É o estilo. Alavanca Imp também, que, pô, não tem como, né, deixa o engate muito mais legal, né? Sim. E aqui alguns detalhes muito legais, esse porta-objetos aqui bem diferente, ele é de inox, de alumínio, do que é? Ele é... pelo jeito, ele não é alumínio não. Caramba, que show, né? É legal que o pessoal geralmente faz de bambu assim, é. Mas esse aqui já combina mais com os detalhes aqui, isso, né? O meu no bambu, no caso, não ia gordar muito, né? O carro. E aí aqui... quando eu vi esse cromado, eu falei, nossa, esse cromado mesmo. É diferenciado, é. E aí, esse detalhe aqui também eu achei muito estiloso, né? Ele é como se fosse uma soleira, digamos assim, né? É. Onde você comprou isso aqui? Bem interessante, certeza que o pessoal vai perguntar. É Adriano da World Car. Oh, legal, interessante. Adriano World Car. Meu, muito bem feito também, acho que é uma chapa de alumínio, né? Bem legal também, bem estiloso. Aí tá só no polimento, né? O certo é mandar cromar essa peça. Ah, tá. Ela não é cromada, ela tá assim, mas ela tá um polida. Bem ela legal. Tem brilho. Legal. Mas o certo mesmo é cromar. E alguns carros ela vem. O cara faz preta, sim, bege, depende faz da combinação, né? Que o cara vai fazer. Eu preferi assim. De cor nenhuma, que se colocasse preto não ia apagar nada. Muito, né? Aí eu quis ela polida. Show, show. Falando nisso, aqui então ele tem um carpete, né? Tipo um buquê preto também, esse né? carro, a tapeçaria foi tudo feito pelo Adriano. Tudo Adriano, legal. Foi o teto, tapeçaria, eu fiz tudo lá completo. Show. Ali os pedaleiros dá pra ver que tem um pedalzinho roller, né? Roller. E os pedais de freio e embreagem, eles são cromados? Cromados. Show. Detalhes pode também cromar. Combina bem com o acabamento ali, né? Isso. O carro tem cromado por fora, então tem que ir por dentro, tem que fazer a continuação dos cromados. Show, show de bola. E de som, que eu vi que ele tem uns sons aqui, um alto-falante aqui na traseira, né? Aqui embaixo. Tem 269 e só ambiente. Só pra dar um somzinho na estrada pra distrair, né? Que legal, não tem muita coisa não. Eu tinha uma caixa lá com de 12, corneta, Twitter lá atrás. Aí eu tirei. Ah, tá. Som de Fusca parece que dá problema. Carrega bateria. Como o carro não usa tanto, fica parado, né? Aí já eu tirei. Dá pra ouvir uma musiquinha só distrair, né? Quem sabe futuramente pode vir de novo a caixa. Novo. Show de bola. Então, Jefferson, parabéns pelo projeto. Muito obrigado por mostrar aí, apresentar pra galera. Parabéns, é nada conhecer você e poder participar do seu canal. Oh, show de bola, tamo junto aí. Projetos assim, diferentes, é legal de ver detalhes assim, que realmente, não que os outros projetos sejam menos ou mais bonitos, mas é muito legal ver que às vezes o pessoal sai do comum, né, faz uma coisa legal e pensada, né, não é só sair jogando acessórios, você combinou os cromados, combinou o interior com o exterior, então isso tudo faz parte de um projeto. Do seu gosto, né? Exatamente. Fazer do seu jeito, do seu gosto e curtir. E o importante curtir, é curtir, estar nos rolês, estar com a galera aí e trocar uma ideia, né? Não tem... negócio tá certo ou tá errado, é seu. Você faz o que você quiser. O dinheiro suado é nosso, né? Seu, então, isso. O importante é curtir. Tá escutando quem acha bonito, quem acha feio, não. Faz e vai dar certo, no final fica bonito. Com certeza. Valeu, mano. Brigadão. Prazerzão, Vinícius. Prazer, tamo junto. Alô, galera, até mais. Nós. Espero que vocês tenham gostado, então, de conhecer esse projeto especial. Se vocês curtiram, já se inscreve aí no canal, ativa o sininho para receber uma notificação sempre que o vídeo novo for ao ar. Não esquece de deixar um like, um comentário também, uma sugestão. E interagir com a gente lá nas redes sociais do Fusca na Foto, no Instagram, Facebook, além aqui do YouTube, que a gente traz conteúdo semanalmente para vocês aí. Valeu, galera, até o próximo vídeo. Then you know
know I'm gon' feed him if you're coming for me. Hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in faith, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling.